Na quinta-feira da semana que vem, o Supremo Tribunal Federal retoma o julgamento da análise da constitucionalidade das prisões em segunda instância. Por enquanto, quatro votos foram a favor da execução antecipada da pena e outros três contra. A tendência é que os ministros do STF, que ainda não votaram, decida contra a prisão em segunda instância. Nós temos faltando quatro votos. Pela ordem de votação, ministra Carmen Lúcia, ministro Gilmar Mendes, ministro Celso de Mello e ministro Dias Toffoli, que é o presidente, vota por último. O voto da ministra Carmen Lúcia é conhecido, é uma das poucas ministras que está no tribunal desde 2009, quando teve a votação do habeas corpus paradigma, que mudou o entendimento da casa, então ela sempre votou a favor da execução provisória da pena. O voto dela não tem novidade, não tem nenhum motivo para mudar de posição. É o ministro Gilmar Mendes, vota em seguida. Bom, o ministro Gilmar Mendes já teve voto em todos os sentidos aí nesse debate. Votou a favor, depois contra, contra. O ministro Celso de Mello, eu acho que dispensa também qualquer comentário. O ministro Celso de Mello está também no tribunal há muito tempo, desde 2009, tem uma posição reiterada e talvez a mais contundente posição contra a execução provisória da pena, né? E por fim, temos o presidente da casa. O ministro Dias Toffoli, no julgamento de 2016, 2009, ele não era ministro do Supremo ainda, né? Do julgamento de 2016, lá no primeiro julgamento, ele votou a favor da execução provisória da pena, né? Aquele julgamento foi 7-4. No julgamento em outubro de 2016, no mesmo ano, nas ADCs, ele já votou contra, né? E por fim, no julgamento do habeas corpus do ex-presidente Lula, ele fez aquele voto médio, que é a história da discussão para o STJ, que o pessoal costuma chamar de terceira instância. E a tese que ele deve adotar é a tese da não execução provisória da pena, porque tem sido esse o entendimento dele mais recente. Daí que a compreensão de que o Supremo deve caminhar para manter a posição, olha, modificar a posição, né, já que a posição atualmente é outra, é de posição para entender que não é possível execução provisória da pena, vem da compreensão desse comportamento de voto dos ministros. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.